Oi gente, boa noite. Bem-vindos de novo a mais uma aula aberta aqui do Cura e ainda transmitindo, né, de casa, né? vocês sabem por quê. E ainda tô, hoje estou tô sem a minha biblioteca porque eu tive que fazer uma mudança e tal. E vamos lá direto ao assunto, né? Vamos direto para a aula, que é uma aula que é super legal. Eu vou, a gente preparou com bastante atenção, né? Um monte de assuntos novos para vocês. Então já vamos direto aqui ao assunto da aula. É... Então, gente, é, como já é tradição, quando a gente fala sobre aula aberta, né, a gente sempre traz um cupom de desconto para vocês, que no caso a gente está chamando, de novo, o né, um cupom de 20% de desconto. É o cupom CuraEnscape. Então, para quem não está ligado, não assistiu à última aula aberta, é, a gente acrescentou o Enscape é, no curso. Então, agora a gente vai ter tanto o V-Ray como o Enscape de opção de renderizador, por uma série de motivos, entre elas a maior agilidade. Né? Ele é um software mais ágil de renderização e tudo mais. E tanto para os nossos alunos como para os ex-alunos a gente já disponibilizou a nossa nova biblioteca, a Biblioteca 6.0 do Cura. Então, está em um formato bem interessante, novo, de instalação. A gente está liberando a partir de um instalador automático. Vai facilitar a vida de todo mundo. Então, depois aproveitem isso. Não é? E essa aula, não é? como vocês já sabem, não é? a gente costuma fazer essas aulas. Foi um tema que muita gente pediu, então a gente preparou aqui. E a questão do repertório era sempre muito importante para a gente. E para quem não sabe, Cura é um curso de representação arquitetônica, Cura é a sigla de curso de representação arquitetônica, e a gente sempre se dedica não é, a melhorar e aprimorar a representação. E para quem não me conhece, eu sou o Marcos, eu sou um dos coordenadores, eu também sou professor. E só para me apresentar rapidamente, para vocês saberem é, <laughs> por que eu acho que eu posso falar sobre o que eu vou falar, eu também me formei em arquitetura, não é? eu trabalho com arquitetura, design, urbanismo, é, desenho urbano, né? não necessariamente urbanismo. É, me formei pelo Mackenzie e fiz mestrado pela FAU-USP, estudando os projetos não construídos do Paulo Mendes da Rocha, não é? principalmente o MAC-USP de 75. E com relação à minha vida profissional, é um dos meus grandes orgulhos foi ter feito parte tanto da equipe que ganhou o concurso do Museu da Memória, como também a equipe que ajudou a construir, a desenvolver o projeto executivo. Então eu fui um dos colaboradores e isso foi super importante na minha vida profissional. E atualmente, né, entre essas nossas duas chaves, nós temos um braço do ensino, que é o cura, e o braço da prática, que é o estúdio o estudo módulo. Então, para a gente é sempre muito importante essa relação entre ensino e prática é, na arquitetura. Então, falando rapidamente sobre essa questão do estúdio, é, antes mesmo do estúdio, a fundação, e durante a gente acumulou uma série de premiações, 26 premiações é, desde então, se a gente somar tudo isso. E a gente sempre tomou um super cuidado com as apresentações, a gente participa de bastante concurso, porque também é uma forma mais democrática de conseguir bons trabalhos sem você ter super contatos. Né? Então, por isso que a gente participa de bastante concurso. E depois, se vocês quiserem fuçar o nosso site, tá? Estudio .com E por que isso é tão importante? Porque falar sobre a produção é importante? não é? Porque isso tem tudo a ver com a questão do repertório, o desenvolvimento do repertório. E daí sempre vem aquela primeira pergunta, né? essa pergunta que eu já fiz em outra aula aberta: como que nós desenvolvemos um projeto? e para gente a questão da referência a questão do repertório ela é muito importante é né? por uma série de questões né? e para quem já assistiu a, as minhas aulas eu gosto muito dessa citação que na verdade é do Picasso que o bem se roubou não é que os maus artistas imitam e os grandes roubam então gente a questão do repertório não é para a gente sair plagiando geral não é para copiar as pessoas na cara dura é, uma, é a grande questão de como que a gente pega uma informação e cria uma coisa nova a partir daquela não é? então por exemplo o Picasso ele cria o cubismo a partir das viagens que ele fez para a África, a partir é, de experiências que ele teve em viagens, não é? vendo produções africanas e tudo mais. Não foi que ele tirou do nada. Mas ao mesmo tempo não é uma plágio. É? Dá para perceber é, as influências, mas é uma coisa nova que foi criada. Assim como, né, se a gente for falar sobre os gênios, é sempre muito interessante falar sobre os Beatles. Então depois eu sugiro que vocês pesquisem tudo isso que eu vou falar, porque eu vou citar para vocês uma série de vídeos e tudo mais, é, como esse vídeo que mostra o Paul McCartney, né? o Paul McCartney contando como ele criou o Blackbird. Então, para quem não sabe, a letra de Blackbird é, é com relação à luta pelos direitos civis norte-americanos, né? tem uma questão racial, né? por isso que é Blackbird, mas também a melodia tem a ver com uma música do Johann Sebastian Bach, que ele e o George Harrison tentavam tocar e não conseguiam. E daí o Paul McCartney foi lá e criou Blackbird de uma forma completamente nova. E quando você ouve o Paul tocando, você reconhece a nota, mas você sabe que não é uma cópia, você sabe que não é uma plágio. E outra dica para vocês de vídeo, essa daqui. Então pesquisa porque tem no YouTube completo, são três partes, né? que é o Everything is a Remix. Que ele conta uma série de histórias, né? tanto relacionadas à música, a. À... Tecnologia, cinema, de como, na verdade, toda a nossa produção é baseada no conhecimento de outras pessoas, a partir do conhecimento da humanidade. Né? Então, a gente tem que tirar partido do conhecimento da humanidade, essa é a grande questão. E uma coisa que eu acho sempre interessante citar, eu já até citei para vocês aqui numa das aulas abertas, é a questão do Oscar Niemeyer, aquele mito que é criado sobre a questão do croquis dele, o croquis. Maravilhoso, que é realmente é maravilhoso, e é incontestável que ele é o maior arquiteto da história da arquitetura brasileira. Isso é uma questão incontestável. Mas o que nem todo mundo sabe é sobre a importância que as maquetes tinham na metodologia de processo de. Trabalho do Niemeyer. Então, a maquete para o Niemeyer era tal como atualmente a gente usa umas ferramentas de 3D. Então o Niemeyer usava muito a maquete. Isso está muito bem é, explicado nesse, nessa dissertação da Juliana Iroque, eu recomendo que depois vocês pesquisem, tendo Tese USP, e ela é super importante, né? Então, aí o Niemeyer pensando né, sobre. <laughs> então é, é muito interessante a gente reparar isso, porque também é uma forma da gente também é, Eliminar aqueles mitos que são criados, onde colocam algumas pessoas numa condição de gênio, como se elas tivessem sido quase que abençoadas por uma força divina para produzir coisas geniais. Talvez até sejam, mas na verdade elas também têm um processo muito intenso e muito forte, e obviamente muita gente trabalhando com elas. Né? Então. Como eu falo, né? quando eu, eu trago essa pergunta, como desenvolvemos um projeto, é, eu já tratei dessa questão na outra aula aberta, que foi sobre criação e representação, e eu tratava sobre esses quatro estágios é, do desenvolvimento. Né? Então, para quem assistiu outra aula, vai lembrar, mas hoje a gente vai falar sobre a preparação, essa primeira etapa né, da, da preparação, que tem a questão não é, relacionada com a criação de repertório. E quando a gente fala sobre a criação de repertório, quando a gente fala sobre é, o avanço, né, sobre como que a gente se aprofunda e melhora a nossa parte intelectual, para mim isso me remete muito à alegoria da caverna do Platão. Então, acho que muita gente já conhece, não vou ficar explicando isso aqui para vocês, mas resumindo, é aquela história, né, vamos imaginar... Algumas pessoas que desde sempre foram acorrentadas numa caverna e tudo que elas viam é, eram, sobre, eram projeções de sombra. Então, para aquelas pessoas, aquilo que é a realidade, não o mundo todo ao redor. Então, se a gente não buscar conhecimento, se a gente não buscar repertório. A gente vai ficar nessa condição da alegoria da caverna. Né? Então, óbvio, isso é muito mais complexo, é muito mais profundo isso, mas essa questão do repertório nos ajuda a escapar da ignorância. E essa é, que é a grande questão, e é disso que eu quero falar um pouco sobre, é, com vocês aqui. E quando a gente fala sobre repertório, é meio inevitável falar sobre aquelas condições básicas que todo mundo tem na cabeça: é, livros, sites, a nossa vivência, obviamente. As visitas que a gente faz, principalmente no caso de arquitetura e design, a vivência e a visita ela é super importante, assim como a viagem. Né? Então, tudo isso acaba sendo vivência, eu acabei separando nesses três Vs. Mas tem muito mais, não é só isso. É? Tem a questão das nossas origens, tem a questão do cinema não é? que são as outras artes é, comer fora. Então, que tipo de restaurante você vai, que tipo de café que você visita, os cursos que você faz. Os relacionamentos né, que você se permite, então é muito diferente você, enfim, você pode ter um bom relacionamento tanto com relação a amizades, como também a namoro e tal, que pode ser muito bom para você intelectualmente, como também pode ser uma tragédia. É a questão das exposições, a questão da música. Então eu vou meio que tratar uma série dessas questões não de forma linear, vocês vão perceber que eu vou tratar meio que nessa condição de nuvem mesmo. E eu já antecipo uma questão para vocês. Né? Tudo que eu vou falar aqui não é uma grande verdade absoluta, porque a questão da criação de repertório é muito relativa de pessoa para pessoa. Então, se a gente for olhar aqui, na verdade, eu vou tratar algumas questões até um tanto pessoais, em alguns momentos. Óbvio que muita coisa que eu vou falar é meio que do universo da arquitetura e do design, mas muitas também, muitas das questões são muito pessoais. Né? Então, por exemplo. Se a gente fosse falar sobre a questão das origens, é, a gente sabe que muitos dos arquitetos e artistas têm origens de famílias também de arquitetos, de artistas, de grandes intelectuais, escritores e tudo mais. E é muito recente na história da arquitetura a gente ter algumas ascensões sociais, digamos assim, né, no meio da arquitetura. E eu posso dizer que eu sou uma delas, então, é, quando eu entrei na faculdade, eu vou até voltar um pouco no tempo, né, para falar sobre a criação de repertório, eu até vou voltar um pouco no tempo. Então, a minha origem, não é? na verdade, eu cresci em São Paulo, né? sou de São Paulo, é, na Zona Leste. Então, essa aqui era a principal avenida da onde, do bairro em que é, eu passei a minha adolescência e também quando eu estava na faculdade, na Avenida Cis Ribeiro, em São Paulo. É, Zona Leste, é, o bairro de Cangaíba, engenheiro Gular. Então, essa era a principal avenida do bairro. E quando eu entrei na faculdade, né, eu fui, passei no Mackenzie e tal, é, daí eu tinha que cruzar a cidade e essa etapa de cruzar a cidade já cria uma vivência, uma experimentação que faz com que você comece a perceber, não é? além dos seus deslocamentos enormes não é? que você tem que ter para deslocar a cidade, é, você percebe uma série de questões, como, por exemplo, essa é a sua origem e esse é seu destino. Então essa é uma foto da Avenida Higienópolis, que é a principal avenida do bairro onde eu fiz faculdade, que no caso era o Mackenzie, e aí você já percebe logo de cara uma diferença muito evidente sobre como que a qualidade de vida se dá e o desenvolvimento urbano se dá nesses dois textos é? então é muito diferente. E nesse caminho eu já começava a prestar atenção desde os primeiros dias da faculdade. E quando eu falo o primeiro dia da faculdade é porque a gente sabe muita, muito pouca coisa quando a gente entra na faculdade. Essa que é a verdade, a não ser que a gente esteja numa outra condição, né? De, de enfim, como eu falei para vocês, depende muito das nossas origens. Então quando eu subia a rua, que no caso é a Dona Veridiana em direção à faculdade, eu começava a perceber algumas arquiteturas, características muito interessantes. Então, um dos primeiros edifícios que me chamou a atenção foi esse, que é o edifício Albatroz do João Com, essa é a foto do Nelson Com, que é uma arquitetura super interessante. Então, é um edifício que me chamava muita atenção desde o, desde o primeiro momento, tinha uma série de características muito interessantes, né, que a gente vai reconhecendo e depois a gente começa até a Aprender a ler isso de uma forma diferente na faculdade, mas mesmo nessa condição de é, leigo ainda, isso já me chamava a atenção, eu já percebia as qualidades dessa arquitetura. E quando a gente passeia por Higienópolis, a gente começa a passear por um bairro moderno, então essa vivência ela é muito interessante. Né? Então sendo anda um pouquinho mais, você tem o edifício Lausanne, do Franz Repp, que é maravilhoso, tem essa dinâmica da fachada. É, ou então, se você anda um pouco mais, você vai entrando, você vai ter o Louveira do Artigas. Então, essa questão da vivência de você andar na rua, quando a gente está falando sobre repertório, vai nos exigir que a gente preste atenção, não é? A gente tem que prestar atenção em tudo que está ao nosso redor. Então, a partir do momento que a gente assume a responsabilidade, porque ser arquiteto ou designer é assumir uma responsabilidade, a gente tem que prestar atenção em tudo que está ao nosso redor. Então, quando a gente passa, passa por um edifício, é legal que a gente perceba todos os detalhes dele, porque tudo isso é, é, capturado de uma forma mais consciente vai fazer com que a gente tenha um desenvolvimento melhor e que a gente absorva melhor todas essas informações. Então, tem alguns elementos que a gente vai reparar de uma forma mais subjetiva, outros momentos de forma mais consciente e outras a gente vai precisar de uma ajuda externa para perceber. Então, por exemplo, passeando por esses edifícios incríveis de Genópolis, toda essa história da arquitetura moderna paulista, a gente também percebe que tem uma influência brutal a partir da arquitetura carioca. Então, é quando a gente pega a revista Monolito, né? Eu peguei essa Monolito aqui sobre a escola carioca. É muito interessante perceber que os térreos, principalmente, tem tudo a ver com isso que é chamado dessa escola carioca, principalmente muito influenciado por esse que está na capa, né? Que é o Parque Guinly, do Lucio Costa. Então, de novo, aqui a gente entra numa questão de vivência, numa questão de como as arquiteturas, né? tanto os grandes gênios, os grandes mestres da arquitetura é, trabalham as influências, como também como que a gente vai atrás dessas influências. Então é muito interessante perceber isso. E é evidente que isso não é uma plágio, isso aí é uma, é uma influência. Não é Todo mundo conversava sobre os mesmos assuntos, visitava cidades. Então, quando você visita o Parque Güell é meio impossível você se esquecer desse lugar. Então, essa vivência, essa questão da qualidade de vida. Essa questão sensorial que boas arquiteturas nos oferecem, elas de certa forma acabam fazendo parte do nosso repertório também inconsciente. Né? Então, é fundamental que vocês reparem que, quando a gente fala sobre repertório, não é só a questão de como a gente vai anotar as coisas para depois reproduzir, é uma questão também de absorver as coisas de uma forma para depois a gente reproduzir até de forma inconsciente. Né? É importante a gente reproduzir as qualidades, não a imagem em si. E o Parque Guille, né? voltando aqui ao assunto do Parque guinle além da arquitetura do Lúcio Costa, a gente também tem o paisagismo do Burle Marx. Então quando a gente vai para o Rio de Janeiro, além desse lugar incrível, né? além da cidade inteira ser maravilhosa, a gente tem esses lugares muito especiais como o Parque guinle ou então o sítio Burle Marx, né? no Rio de Janeiro, que é um dos lugares mais bonitos do planeta da Terra. É maravilhoso esse lugar. Então, para quem nunca foi, é, quando a pandemia acabar, eu recomendo demais que vocês tentem visitar, porque vale muito a pena. É uma experiência maravilhosa é, vivenciar é, o Burle, é, Burle Marx ao máximo, né? Porque para quem não sabe, isso daí era um sítio onde o Burle Marx morou e também ele usava meio que como canteiro experimental de obra. É maravilhoso isso. Então, a partir do momento que você tem contato com o um paisagismo tão intenso do Burle Marx, você olha para aquilo, você se encanta e faz quase fazer parecer que o trabalho de um paisagista é fácil, sendo que não é nada fácil, é um trabalho super sofisticado, super interessante e que pode tanto salvar um projeto como também pode estragar um projeto. Então todo mundo sabe, não é, que o Burle Marx ele era artista plástico e conseguiu trabalhar de uma forma muito sofisticada a composição plástica com a vegetação, Então, ou seja, ele inseriu Tempo na, na produção artística dele, né? porque a vegetação tem uma questão muito forte do tempo. E também uma outra grande referência né, de todos nós da arquitetura brasileira são as superquadras de Brasília. Como o Niemeyer já disse, né, você pode gostar o nome de Brasília, mas você não pode dizer que já viu alguma coisa igual. E essa superquadra foi a quadra modelo, né, que é uma quadra maravilhosa, e ela é muito bem mantida até hoje. Então, é a única, digamos assim, a única superquadra que vale a pena visitar, porque ela é a única que manteve as condições originais, que eram muito interessantes. Então, a gente até pode debater Brasília e tudo mais, mas, na minha opinião, não dá para falar mal dessa superquadra, porque ela é realmente maravilhosa. Apesar da gente estar numa discussão de espaços. De espaços é, de múltiplo uso e tudo mais. Mas aqui, gente, quando você visita esse lugar, você fala. Esse lugar é maravilhoso. Né? Então é uma combinação maravilhosa da arquitetura do Lúcio Costa com o paisagismo de novo do Burle Marx, e, em alguns momentos, obviamente, a arquitetura do Niemeyer. E, e essas influências, né? que isso daí, na verdade, é muito uma criação do que a gente chama de história da arquitetura moderna brasileira. Né? É inevitável. Falar também não é? sobre Oscar Niemeyer. E também, voltando até um pouco sobre a minha vivência, né? saindo da <laughs> extremo leste e vindo vivenciar a cidade no centro, é muito interessante falar também sobre é, como que a gente começa a olhar e vivenciar o nosso escritório, o cura, eles ficam próximos é, do Copan. Então, é muito diferente você ter essa condição distante não é, e começar a vivenciar a arquitetura no dia a dia. Então, isso é muito diferente, porque aquilo faz. É, isso começa a fazer parte do seu dia a dia. E como é, muita gente já sabe, não é, de acordo com a psicologia, tudo que a gente cria vem de algum lugar. É? A gente não cria nada do zero. É tudo por conta da nossa vivência, por, por alguma coisa que a gente teve contato, por alguma coisa que a gente leu, e assim por diante. Então, Quanto mais a gente se cercar de boas vivências, melhor para o nosso cotidiano. Então, né, vivenciando Niemeyer mais de perto e quando eu tive a oportunidade também de visitar Niemeyer fora do Brasil. Né, que aí você vê o Niemeyer muito bem construído, porque aí é a sede do Partido Comunista lá de Paris. E voltando né, na minha história, na minha narrativa, né, essas vivências que acabei tendo, né, absorvendo e tudo mais, é, assim que eu saí da Zona Leste, tive a oportunidade é, de morar mais perto do trabalho, mais perto dos meus interesses e tudo mais. Inclusive, quando eu estava fazendo mestrado, eu vim morar é, nesse edifício, que é o Edifício Susana que tem uma das fachadas mais legais da arquitetura moderna de São Paulo. Uma fachada super concretista de um arquiteto que é muito pouco, infelizmente, reconhecido não é? É, popularmente, que é o Israel Galman. Que tem uma, essa fachada é muito interessante. É a fachada principal, mas o que é muito interessante também é a fachada posterior, que é a fachada do corredor, que é composta por esse cobogó. E isso, de certa forma, essa vivência não é, da arquitetura, um edifício super interessante que sempre me chamou muita atenção, ele tinha essa condição do cotidiano que era essa daqui. Ó. Então, o corredor, com essa iluminação é, pelo cobogó, então uma ventilação natural e tudo mais que obviamente é muito explícita a referência do que acontece em Brasília também né isso realmente transforma o nosso cotidiano porque quando a gente começa a prestar atenção nisso porque de fato eu me sentia como se o edifício todo dia me falasse um bom dia porque é maravilhoso você ter essa luz sendo desenhada né o sol desenhando essa luz e essa condição de sombra e era uma iluminação natural maravilhosa isso me fez perceber a importância dos espaços comuns na arquitetura isso parece meio óbvio né quando a gente estuda arquitetura, mas quando a gente vivencia isso, é muito diferente, porque a gente percebe no cotidiano a importância do nosso trabalho. Então, quando a gente for falar um, é, para um cliente sobre um edifício, seja habitacional, seja um edifício corporativo, é fundamental que a gente tente mostrar para ele o valor disso, porque eu sei que é difícil defender para um cliente o valor do espaço comum, porque ele não ganha dinheiro no espaço comum, não é? Mas é nossa responsabilidade, né? se a gente for falar sobre as responsabilidades do arquiteto, na minha opinião, é uma responsabilidade muito grande promover qualidade de vida. Então, a gente vai fazer diferença na vida das pessoas se a gente conseguir promover qualidade de vida. E a gente vai entender essa qualidade de vida a partir da vivência, a partir da conversa que a gente tem com as pessoas e tudo mais. Então, essa minha experiência né, de vivência aqui foi muito interessante, porque eu gosto muito de reparar nos detalhes nas luzes da sombra. Eu tenho várias fotos desse lugar, porque realmente a cada hora do dia, a cada estação do ano, era uma luz diferente. Então é, eu sempre tento trazer isso quando a gente está projetando no escritório. E o Cobogó, né, que é um elemento super importante, né, que é um elemento da arquitetura brasileira, acho que todo mundo sabe né, que o Cobogó foi criado no Brasil, na década de 20, em Recife. E o que nem todo mundo sabe é que o nome Cobogó é a combinação dos sobrenomes dos seus autores, como eu coloquei ali na tela. Então, isso é muito interessante, né? porque o Cobogó, na real, é um elemento criado em concreto, um elemento criado na condição cerâmica, que o Lúcio Costa usou muito bem, trabalhou muito bem, tanto que eu até demonstrei o exemplo no Parque Guinle, mas que na verdade é uma reinterpretação de um elemento que vem da arquitetura árabe, que vem da arquitetura moura, que veio para o Brasil, colônia é, com os portugueses, que chegou nos portugueses a partir dos mouros, assim como os algarismos, né? <laughs> porque senão, se não fosse a ocupação moura na Europa, a gente ainda estaria fazendo conta. É por algarismo romano, né? então é sempre interessante lembrar dessas referências e essa, essa questão né, da, do repertório né, de como os elementos se influenciam fica muito evidente é né, como fica muito evidente como a gente pega um elemento que tem uma função né, que tem uma função muito clara na arquitetura árabe e transforma, não é, ressignifica para uma condição brasileira é diferente. E essa condição de dar novos significados de também avançar em tecnologia, porque não faz muito sentido eu fazer uh, hoje um almoxarabe um como era feito nessa época, não é? A gente também pode ver como isso pode ser reinterpretado numa condição mais contemporânea, como por exemplo o que a gente fez na fachada do AgroTec Park, que aqui no caso é uma telha perfurada ondulada. Então, é um elemento é, industrial, fácil de produzir e relativamente barato para o volume que a gente utilizou. Então, a gente tem essa condição, não é? que é onde você vê de dia quase um plano fechado, à noite a luz se acende e você, quando olha de dentro para fora, você vê quase que uma plena transparência. Então, isso é muito interessante, são elementos muito interessantes. Então, de novo, como a gente pega um elemento clássico, histórico, e transforma, né? não a sua imagem, que seria ridículo eu pegar uma texturinha árabe e fazer isso sem o menor sentido, mas como que a gente pega o objetivo desse elemento, né? o objetivo técnico e tecnológico desse elemento, né? técnico, solução técnica, e atualiza para uma solução contemporânea. Então, quando a gente fala sobre repertório, então muita gente até perguntou, lançou essa pergunta lá no Instagram, como não copiar, não, é? não ficar copiando, a gente tem que aprender a absorver o repertório a partir daquilo que ele oferece como inteligência, não como imagem. Não só como imagem, mas como inteligência, como solução inteligente. E nesse mesmo projeto tem uma série de outras referências que eu poderia trazer aqui, tem várias que desde o primeiro momento eu abri para o cliente. Né? Então, por exemplo, o grande vazio, o grande átrio é, do AgroTec park tem uma série de influências, tem o Céu Pimentas, tem é, o Edifício Corujas do FGMF, tem uma série de arquiteturas que a gente gosta bastante, é, tem até a, a Biblioteca Brasiliana não é, do Eduardo de Almeida com o Loeb. É o Rodrigo Loeb, mas também ó, tem claramente uma referência a USP, aquele grande salão caramelo, tanto que para me ajudar a a defender a ideia desse vazio, eu até mostrei essa foto, exatamente essa foto, para o cliente para mostrar para ele, ó, oh, imagina esse espaço sendo inaugurado com um monte de gente aqui ocupando esse espaço, os grandes eventos e tudo mais. Ele ficou encantado com essa foto da FAO ocupada e aí tanto que isso me ajudou muito a defender a ideia do grande vazio, porque como eu falei para vocês, é o incorporador, o cliente geralmente quando ele quer investir ele quer ter retorno financeiro. Então vai ser nosso papel mostrar para ele a vantagem da qualidade do espaço, porque às vezes não é que. É super importante a gente ter esse debate não é, na, na arquitetura, porque o incorporador ele não necessariamente é um grande vilão que quer destruir a humanidade. tá? Então, principalmente às vezes quando a gente é estudante, sai da faculdade achando que a gente tem que lutar contra todos os inimigos e salvar o planeta, a vida não é bem assim, tá bom? Então, é, enfim, isso aí até pode ser tema de uma outra aula aberta e a gente até pode debater depois nas perguntas. Não abriu para as perguntas. Então, esse vazio ele é super interessante, maravilhoso e tudo mais. E para mim, a questão visual ela é sempre muito importante. Então, para onde você vai olhar? Para mim é sempre muito importante a questão da perspectiva, enquadramento. Eu tenho um lado fotógrafo, então para mim construir isso na arquitetura e fazer com que as pessoas é, vivenciem o espaço da mesma maneira que eu enxergo, para mim é um grande trunfo. Então, no, na questão do Ágora, esses enquadramentos eu tentei criar de forma proposital porque eu tenho essa característica, eu paro e fico olhando os espaços, sombra. Então eu fico muito satisfeito quando eu olho esse projeto, eu tô lá, eu vejo as pessoas passando, parando e olhando para fora, olhando para a paisagem, porque foi meu grande objetivo, é uma questão minha que eu consegui estampar no um projeto e aí as pessoas estão entendendo como eu enxergo a vida. É um pouco poético, mas enfim, é assim que eu tento fazer as coisas. E aqui nesse espelho d'água, né, a gente tentou também fazer uma pequena homenagem de desenho ao, aqui dá para perceber melhor, né? o desenho faz uma pequena homenagem ao Burle Marques, ao Picasso, ao Portinari, é... e o espelho d'água mais especificamente ele tem o seixo rolado e ele tem a profundidade igual à do Pavilhão de Barcelona. Então para quem <laughs> Até foi uma coincidência interessante, porque quando a gente estava projetando o espelho d'água, tinha uma ex-aluna lá que estava no pavilhão de Barcelona. Eu falei, pelo amor de Deus, tenta medir. Ela foi lá, correu, fiz a... mediu e me passou a dimensão. Lá. Tem aproximadamente 30 centímetros, 29 centímetros para ser mais. 29,6, se eu não me engano. Então a gente vai pegando esses elementos e vai retrabalhando, vai homenageando algumas arquiteturas. Mas é isso, quem vê, percebe o que é, não precisa ficar explicando também. E no agora também tem uma questão sensorial para mim que é muito importante, também que é a questão da luz e da sombra. E que a gente tenta estampar, tenta aproximar a partir também de algumas obras de arte, como por exemplo esses contrastes que a gente vai encontrar na obra do Caravaggio, tanto para representar o projeto como também para vivenciar o projeto. Me interessa muito essa questão dos contrastes, da luz e da sombra, É como que a gente tenta estampar isso na arquitetura. E agora avançando e dando alguns exemplos de livros e leituras, primeira dica de leitura do dia, da noite no caso. Esse livro é maravilhoso. Para quem se interessa por uma arquitetura mais sensível, mais sensorial, é, falar, trabalhando a questão da, do despertar das sensações, esse livro é uma leitura obrigatória. É o... Atmosferas do Peter Zuntor, que é um livro que é uma transcrição de uma palestra dele que ele vai contando como ele pensa a arquitetura. E vai ter um momento em que ele vai dizer que o grande objetivo dele é fazer com que as pessoas entrem no espaço, se sintam bem e não saibam nem exatamente por quê. Então ele chama isso de atmosfera, tal. é maravilhoso, tem uma poética maravilhosa. Eu gosto bastante não é, dessa é, condição sensível e sensorial da arquitetura e e esse livro, né, o Zuntor, né, eu acho que mais ou menos no mesmo momento, quando eu li esse livro, eu também tive contato com um documentário, que é esse daqui. Esse aqui é um trechinho do documentário, que é o Arquitecture do, do Richard Copans. Que o Richard Copans fez uma série de vídeos, uma série de documentários falando de arquitetura. Então, tem vários desses no YouTube, é meio chato de achar às vezes com legenda em português. Mas se você, enfim, dá para tentar achar, pelo menos com a legenda em espanhol ou até em inglês. Às vezes está em francês, às vezes está em italiano, aí pode, pode ficar um pouquinho mais complicado. Mas é uma série de vídeos maravilhosa. E nesses vídeos a gente tem um encantamento também pelo modo como eles apresentam a arquitetura. Porque não é só uma questão de falar sobre a arquitetura, mas também... Como falar sobre arquitetura. Então, isso influenciou muito no modo como eu também apresento os projetos, porque tanto tem a questão que, por exemplo, quem que não é, vai ter a condição de se hospedar na termas de Vals todo final de semana? É né? muito raro, né? a gente sabe que para a Suíça não é muito barato, ainda mais com esse preço do euro. Então, é uma forma também de nos aproximar. Eu vou até colocar para tocar de novo que vale a pena. Isso aqui é um trechinho, então ele vai, é um vídeo que vai mesclando maquetes vídeos e fala dos arquitetos. Então tem de vários projetos, tem do Pompidou, tem de vários projetos, vários vários projetos. Uma outra série que também é muito interessante que eu lembrei agora é o Sesc TV, que também tem uma série chamada Arquiteturas sobre arquiteturas brasileiras. Eu recomendo que vocês assistam. Tem lá no canal do YouTube do Sesc, é muito legal. Então, ao invés de ficar assistindo Coisas que não tem tanto a ver. Tudo bem, às vezes é legal assistir um besterolzinho, né? mas ao invés de ficar assistindo besterol, coloca um documentário de arquitetura que vai ser bem mais legal para todo mundo. Né? Então, eu adoro essa série, é muito legal, é muito didática e é muito também interessante ter contato com arquiteturas muito distantes, é né? uma forma muito legal da gente ter esse contato. Enfim, né? então, esse livro do Peter Zuntor, eu vou ser muito sincero com vocês, eu li no TFG Em Uma Noite. Tá? Então ele me ajudou no meu tema do TFG e tudo mais. E um outro livro que também foi super importante para mim ao longo da formação foi esse daqui. O livro, é, o volume 4 do Renzo Piano. Esse foi o primeiro livro que eu comprei com o meu dinheiro, sendo bem sincero. E por que, que eu comprei exatamente esse? Porque que eu comprei o 4? Porque além de eu admirar muito o Renzo Piano, é, o, o Renzo... O, eu tô vendo aqui algumas perguntas já, depois eu. A ah, gente, se vocês quiserem já lançando perguntas lá no, no no chat ao vivo, pode ir lançando que depois eu leio, tá bom? É que eu bati o olho e vi umas coisas interessantes, mas depois eu, eu leio com calma. Então voltando aqui, ó. É, esse livro, gente, por que eu comprei exatamente esse? Porque eu estava muito interessado em estudar esse projeto aqui, ó, que era é, o projeto do Piano né, na Potsdamer Platz, e era um projeto muito interessante, porque tinha uma questão de desenho urbano, e aí você começa a perceber, não é? O que uma cidade pode ser? Lembra aquela história, as origens? Eu nunca tinha viajado para a Europa nem nada disso. Então a gente não tinha contato, né? eu não tinha contato com essas possibilidades maravilhosas que a humanidade pode nos oferecer. E nesse projeto também tinha uma questão muito interessante de desenho, de gabarito, alinhamento, a esquina bem demarcada, mais verticalizada, esse grande átrio que também rebateu lá no Ágora, né? de alguma forma, esses passeios, como o Burle Marx também fez, né? com certeza. É... O pessoal viu por Lemarques Marques né, em Brasília. Então é muito interessante a gente perceber isso. E, e o Rezo Piano talvez seja um dos meus arquitetos preferidos, porque quando a gente fala sobre essa questão de trabalhar repertório e tudo mais, tem gente que também me perguntou lá no Instagram, ela lançou a pergunta procura, sobre como pegar criar, pegar as referências e criar coisas novas, ter a sua própria assinatura. E você sabe que é uma coisa que eu acho muito interessante no Rezo Piano, ele não tem assinatura sabe, ele não tem aquela coisa assim óbvio, tem arquitetos que vão ter, como Oscar Niemeyer ou Paulo Mendes da Rocha, que tudo bem ter, né? você pode demarcar a sua genialidade com um traço incrível, mas a grande característica do Renzo Piano é não ter uma cara que se repete em cada em outros projetos. Ou seja, cada projeto é uma solução completamente independente do outro. A única coisa que se repete no processo dele é o grande avanço tecnológico implementado nas obras. Isso sim, isso é uma coisa que se repete, e outra coisa que se repete nas obras do Rezo Piano é a capacidade de leitura do contexto. Então, esse projeto aqui, por exemplo, lá na Nova Caledônia, que é esse centro cultural jean marie Thibault, é, ele é maravilhoso porque ele não fez uma obra. É, Óbvio, ele, ele foi uma obra completamente contextualista, que ele entendeu a lógica do local, tentou entender é, alguns elementos do local e tratou o novo projeto, esse, essa obra dele, esse novo desenho, de forma muito mais é, contemporânea. Então, óbvio, seria ridículo se ele reproduzisse é, literalmente aquilo que é feito ou foi feito na Nova Caledônia. Seria ridículo. Então você vem, dá um, um desenho, só que observando o contexto. E aquela condição do olhar estrangeiro, que também é muito interessante. Né? Então, por exemplo, reparem quando alguns arquitetos estrangeiros vêm fazer obras no Brasil, tem um olhar estrangeiro que é muito interessante que nos ajuda até a compreender algumas características até da nossa cultura. Então, a gente até tem que tomar um pouco de cuidado né, com essa condição de rechaçar estrangeiros fazendo obra no Brasil. Eu acho tudo isso muito bem-vindo, né? senão também é até meio perigoso cair numa condição até quase que xenofóbica. Né? Então, quando a gente tem essa condição do olhar estrangeiro, a gente pode aprender muito com nós mesmos, né? como da condição que nós somos. E nesse projeto aqui do Renzo Piano, uma das coisas que eu acho mais interessantes são os desenhos, né? Os desenhos do, do Piano são maravilhosos. Mas esse desenho aqui é, um, é aqueles desenhos que eu nunca esqueci, porque ele traz uma série de questões técnicas, mas também tem algumas questões de vivência. Que é aquela condição, ele está mostrando que a fachada ela vai funcionar de tal forma, tem aquele elemento que ventila, que protege do sol. Só que ainda pensando no cotidiano de quem vai passar por ali, vai enxergar o edifício com alguma transparência e tudo mais. Então esse desenho é um desenho que combina elementos técnicos com elementos é, mais humanizados É maravilhoso é super bonito tem uma poética super interessante assim como todos os desenhos do renzo piano que valem muito a pena ser, serem estudados e também a gente pode olhar também para os croquis dele né? aí um croquis mais livre né? um croquis mais de processo de trabalho um croquis super expressivo ou esse outro croquis também que é super bonito, colorido, bonitão, não é? Então, o croquis, gente, me parece um tema também super interessante para a gente olhar também com um certo carinho. Porque quando a gente quer desenhar melhor, a gente quer se expressar melhor a partir dos croquis, a partir dos desenhos, vai ser fundamental que a gente olhe bons desenhos de bons arquitetos. Ou então a gente se aproximar de pessoas que desenham legal e assim por diante. De novo, falando um pouquinho sobre a minha vivência. Eu sempre tentei, quando eu estava na faculdade, eu sempre ficava próximo de pessoas que desenhavam bem, para olhar as pessoas desenhando, prestar atenção em como elas desenhavam e tudo mais. Então isso faz muita diferença. Depois, no escritório, eu eu tive convívio com arquitetos que desenhavam muito bem, na Batalhese, o Antônio desenhava muito bem, para quem não conhece, o é escritório um escritório mais corporativo e de design também, um, um escritório super interessante. Depois, eu, no Estúdio América, eu tive um convívio muito intenso com. Dois ótimos desenhistas, que é o Mário Figueroa e o Guilherme Mota, que desenham muito bem a mão. Né? Então isso vai fazendo diferença na nossa vida. Ficar do lado de gente boa. Essa aqui é a, essa aqui é a história. Então esse desenho aí maravilhoso e tudo mais. Né? E quando a gente fala sobre desenho, é inevitável também falar sobre os outros croquis, como, por exemplo, esse croqui do Paulo Mendes da Rocha, que desde a primeira vez que eu vi, e nunca saiu da minha cabeça. Porque, reparem, é um croquis que vai mostrando também, já como ele está imaginando a água, a luz do sol batendo na água e refletindo no, no interior do edifício, né? de uma forma que a gente sabe que é muito bonita, poética, porque tem movimento e também muda ao longo das horas do dia. Então, esse croqui para mim, é maravilhoso, porque também ajuda a gente a pensar em outras questões mais sensoriais, né? mais profundas, né? do, do espaço além da simples construção né? então a arquitetura precisa de poética, que senão fica sem graça é, como o Niemeyer já disse né? se a gente pensar só na função fica uma merda, né? então esses questões são super interessantes, então reparem eu estou aqui numa progressão até da minha própria vivência então propositalmente eu falei do resupiano, é, agora eu estou falando do Paulo Mendes da Rocha e é quase como se fosse uma sequência de descobertas que eu também fui tendo é, um outro croquis que eu acho maravilhoso, outro arquiteto que desenha muito bem é o Vilheca. Então, isso daqui é um projeto, né? uma intervenção lá em Heliópolis. tantos croquis de implantação, como também alguns croquis de elevação, muito interessantes. Né? A combinação da pré-existência é, com a proposta que está sendo feita, como também esses croquis, porque o Vilheca tem uma condição também maravilhosa nos desenhos dele, principalmente quando a gente está falando sobre. Habitação social em que ele entende o cotidiano das pessoas. Então, olha só, repara nesse projeto, repara nessa planta. Tem os fluxos, obviamente, tem as pessoas sentadinhas, né, usando os espaços. Tem a cozinha. Então, repara que na cozinha tem uma pessoa sentada ali, mas repara que ela não está comendo. É como se fosse uma criança fazendo a lição de casa. Vocês percebem isso? Porque era como se fosse a dona de casa, a mãe não é? tá de olho ali na criança, que tá fazendo a lição tal, acompanhando a vida, é, acompanhando né, do, durante o cotidiano. Ali a sala, a cozinha, a cozinha tem um tamanho legal, porque a gente sabe que a área de serviço também tem um tamanho bom. A gente sabe que não é todo mundo que vai ter uma máquina que lava e seca. A gente sabe que não é todo mundo que tem uma série de equipamentos que são mais de classes média-alta e assim por diante. Então é uma arquitetura que prevê esses espaços para caber essa vida das pessoas. Então, reparem que aqui é tanto uma aula de arquitetura como também uma aula de croquis e como representar o espaço. E outra dica de vida, reparem, planta e corte é praticamente alinhados, né? então está um pouquinho desalinhado porque é croquis, mas essa reflexão ela é muito interessante, ela é super importante. Né? Enfim, tem outros arquitetos incríveis que desenham muito bem. O vilheca tem esses desenhos maravilhosos. O Bizelli também tem desenhos maravilhosos, se vocês pesquisarem. E essa, essa linha contínua que eu estou criando, como eu disse, até tem um pouco de descoberta até pessoal. E é muito interessante também reparar como é muito mais intenso a descoberta e achar referências estrangeiras e, e brasileiras não é? do que de outras áreas do mundo, mas eu também queria falar sobre também como o repertório né, ele influencia tanto nas formas que a gente vai projetar como também nas formas como a gente vai representar os nossos projetos. Então, por exemplo, vai ser fundamental a gente prestar atenção também em questões técnicas da fotografia, de outras artes. Então esse vídeo, se vocês pesquisarem também Steve McCurry, eu tirei um frame aqui que, é um, que ele vai mostrando é, a questão da regra dos terços e a regra dos terços é um dos elementos mais básicos da composição, tanto de fotografia, como a gente usa também para o render, como também a gente usa, usava na pintura e outras expressões. Então, gente, a regra dos terços hoje em dia está presente em qualquer celular. Então, você liga aquela grade das configurações da câmera, você tem a regra dos terços. Então, você vai aprender a fotografar melhor. Usem elas, usem os elementos, usem, como eu disse, usem o conhecimento da humanidade ao seu favor. Não vai querer criar, inventar a roda cada coisa que você for fazer. E a regra dos terços é um dos elementos mais interessantes a gente reparar, porque ele está presente em várias expressões, como por exemplo também no cinema. Então se eu pegar aqui só uma cena do Interestelar, do Nolan, é... mas é muito presente no cinema. Então qualquer filme que vocês repararem, isso vai ser notado. É muito interessante porque isso gera movimento, isso cria uma certa dinâmica na cena e assim por diante, né? ou então quando a gente presta atenção em outros detalhes do filme porque o cinema talvez seja uma das artes mais prazerosas da gente absorver influências absorver informações relacionadas à representação dos projetos ou até uma forma de ver o mundo né porque o cinema ele tem uma questão de composição de imagem e som porque que vai muito além da questão só da, da, da do roteiro então uma dica de vida para vocês: quando vocês forem assistir um filme, não prestem atenção só no roteiro, só na história. Prestem atenção em tudo que envolve a questão do cinema, que é a questão toda do audiovisual. Então, essa questão da posição de câmera, paleta cromática e assim por diante. É, outra coisa que eu recomendo demais né? esse é um dos vídeos mais incríveis que vocês podem achar na internet, que você, se vocês pesquisarem por Kubrick, One Point Perspective, vocês vão achar um cara que pegou uma série de filmes do Kubrick, fez essas sobreposições e foi identificando que é um elemento que se repete frequentemente em todos os filmes do Kubrick, essa condição do ponto de fuga centralizado. E por que eu estou falando sobre isso? Porque a partir do momento que a gente começa a reparar isso de forma consciente, o cinema se torna muito mais legal. Então a nossa sensibilidade também aumenta para reparar nas coisas. Tá? Então a questão da construção do repertório, essa sensibilidade, elas são construídas aos poucos. Não é que você vai ligar um botão e você virou um grande artista. A gente tem que ir construindo aos poucos em tudo que a gente faz. Até os perfis de Instagram que a gente segue, isso vai ter influência. Né? Então, a próxima vez que vocês forem assistir um filme preste atenção em todos os detalhes, movimento de câmera e tudo mais. Então, outro diretor que vale muito a pena ser citado também o Wes Anderson, que todos os filmes dele são absolutamente maravilhosos. São as cores, as paletas cromáticas são sempre muito perfeitas e é legal reparar nisso. Né? Essa é uma cena do Moonrise Kingdom, que é um filme bem fofinho, bem bonito. E, e como eu disse, né, o Wes Anderson é sempre muito destacado pelas paletas cromáticas. Então esses dois filmes que eu estou colocando na tela também são incríveis, maravilhosos. Todos os pequenos detalhes fazem diferença. E para quem nunca viu o Grande Hotel Budapeste, eu recomendo demais que assista depois da minha aula, tá? Vai assistir agora, tá? Porque é um filme que é maravilhoso. Ele é um dos filmes mais perfeitos que eu já vi. Assim, óbvio, estou criando uma expectativa enorme para quem nunca viu, mas é um filme incrível mesmo, porque Todo ele é muito cuidadoso, a história é muito profunda, o elenco é perfeito, impecável e tudo mais, assim por diante. E a relação com a construção de imagem, é né, sempre tem a ver. Ah, e uma dica para vocês, né? Como eu falei para vocês, né? Os perfis de Instagram que a gente segue são super importantes. É por isso que eu recomendo demais que vocês sigam esse perfil aqui, que é maravilhoso, para vocês verem coisas bonitas ao longo do dia. Vocês podem até seguir também as pessoas que postam coisas Aleatório, ficou fazendo dancinha lá nos rios do, do Instagram, mas segue os perfis legais também para também não atrofiar o cérebro. Né? Então vale a pena. E quando a gente fala também sobre essa construção de referências, é, para gente na, na, na arquitetura, construção de imagem, representação, para gente sempre vai ser super importante a aproximação com a fotografia. E um dos primeiros fotógrafos que sempre me chamou a atenção foi o Elliot Hewitt. Na verdade, nem sempre, né? Quando eu comecei a me interessar por fotografia, porque o Elliot hewitt tem um detalhe, né? tem um toque de humor nas fotografias dele. Então eu adoro as fotos dele, tem esse, Tem um ar meio descontraído, é, mas também tem uma poética, né? tem um romance, por que não? Né? Que isso também é super importante. E a partir dessa linha que a gente vai puxando, eu fui descobrindo outros fotógrafos. Porque uma das coisas mais legais também do repertório é a gente ter essa possibilidade de conhecer uma pessoa identificando. Da onde que. o que, que influenciou ele? Porque a partir disso você vai puxando uma linha, vai puxando outra linha, vai puxando outra linha, você vai voltando e você vai expandindo o seu repertório. Então, isso aconteceu, né? Quando a gente vai vendo arquitetos, quando você vê estudo Pompidou, que você descobre depois a super influência do AshGran, você vai estudando. É, Oscar Niemeyer, você percebe a influência do Barroco, a influência do Corbusier. Aí quando você vê outras artes, você também vai percebendo tudo isso. Então você pega, por exemplo, o Elliott e você percebe que isso fez parte de um grande movimento da fotografia moderna, que tem muita força a partir de Henri Cartier-Bresson e todo o pessoal da agência Magnum, que ajudou a construir a agência Magnum. E essa influência da fotografia, obviamente, eu não vou me estender muito, ela também vai se estampar na representação da fotografia de arquitetura, de alguma forma. Como, por exemplo, esses fotógrafos maravilhosos, como o Ezra Stoller. Essa é uma foto incrível da Roncham do Corbusier. E essa construção da imagem né, da arquitetura moderna ela vai ser super importante. Esses fotógrafos vão ter um papel super importante é, na divulgação da arquitetura moderna. E para quem gosta de fotografia, para quem gosta de fazer perspectiva, para quem gosta de renderizar ou fazer colagem, estudar os fotógrafos é sempre muito importante. E começar por esses grandes mestres da fotografia também vai ser super importante. E, como eu disse para vocês tentar rebater isso no seu cotidiano, quando você for criar seu perfil de Instagram, fotografar para postar no Instagram, posta direito, né? coloca fotos legais, presta atenção, tenta, tenta se aproximar desses grandes fotógrafos, em alguns momentos até vai ter uma fase de cópia mesmo, você vai copiar uma foto do, do Cartier-Bresson, mas depois você vai lá e cria a sua própria representação essa foto também é incrível do Stoller dessa obra do Frank Lloyd Wright maravilhosa não né? enfim a gente poderia falar muito sobre esses fotógrafos eu vou passar rapidinho e como é inegável é né? impossível não falar sobre o Nelson Com as grandes fotos um dos grandes fotógrafos da arquitetura brasileira se não o grande fotógrafo da arquitetura brasileira atualmente e ele já disse que a grande influência dele é o Stoller é, e aquilo que eu falei para vocês, é sempre uma questão de cotidiano. O Stoller, uma foto do Stoller, está no meu papel de parede de celular. Então, para mim, é um treino de olho então ficar vendo a foto do Stoller me ajuda a treinar o olho compositivo e eu vou praticando isso, é por isso que a gente tem no Cura fotos do Nelson Com que é para gente ficar olhando coisas bonitas, ficar olhando coisas bem equilibradas, bem feitas, em casa eu tento ter sempre que possível boas fotografias ou pelo menos um pôster, porque às vezes é até mais barato, então quando o dinheiro tá curto você vai lá e compra um pôster legal e aí dá uma decorada na casa. Né? E gente é... Dicas finais, meio que tentando responder também algumas perguntas e se vocês tiverem perguntas já pode ir lançando lá no aí no Instagram, não é no Instagram não, é no, no YouTube. Eu também vou pegar as perguntas que estão lá no Instagram, mas algumas dicas gerais para vocês. Primeira dica, para quem é aluno do Cura já deve ter, mas para quem não é, baixa esse aplicativo da Adobe que é maravilhoso que ele te ajuda a compor paletas cromáticas. Então o que você vai fazer? Você pega o aplicativo que é o Adobe Capture. Você vai lá, eu fiz um videozinho aqui só para demonstrar. Você aponta para alguma situação, ele pega sem assim, as cores, ele vai identificando, tal. E olha só, ele vai identificando que você, quando você estiver satisfeito, você dá um clique na tela, ele congela. E se ele pegou alguma cor que você não queria, você queria outra, você desloca essas bolinhas e vai puxando as cores. É bem legal e é uma forma muito interessante também de você armazenar as suas referências cromáticas. Né? Então, eu acho bem legal, eu uso muito ele. É, eu realmente gosto do, dos elementos que a Adobe nos oferece. Eu juro que a gente não ganha nada para falar sobre, bem da Adobe, tá bom? É porque eu gosto mesmo dos softwares da Adobe. Uma outra dica para vocês... Depois é, entra no site do CURA, a gente experimenta sempre que possível a gente posta alguns elementos lá, a gente posta novidades, principalmente na aba de curadoria. Então para complementar essa aula tem vários artigos lá, tem dicas de livros, tem dicas de, é, tem as outras aulas abertas que ficam lá também e também tem uma, uma lista que eu fiz é de filmes para assistir no Netflix, mas não é uma lista só para você assistir, mas também no que você reparar. Então, por mais que você já tenha visto algum daqueles filmes, tenta reparar nesses pontos que eu chamei a atenção para vocês, porque de novo isso ajuda a gente melhorar o nosso olhar com relação a uma série de questões, tá bom? E tem alguns filmes que eu acho que já até saíram, tá? já está na hora de eu fazer uma lista nova. Mas como dá muito trabalho de fazer, vocês não têm noção de como dá trabalho fazer essa, essas listas. É, não, por isso que eu não estou lançando também uma por semana, porque tem que prestar atenção, tem que ler. Eu também gosto de pesquisar antes de escrever, né? não vou ficar escrevendo um monte de bobagem. Para quem perdeu, o aplicativo é o Adobe Capture. Tá bom? É... E depois, para quem quiser depois segue o nosso Instagram, para quem ainda não segue. É o arroba curso Para quem quiser me seguir no Instagram, também é o MV Damon. É, vira e mexe, eu no meu Instagram pessoal faço algumas enquetes de arquitetura só para dar uma animada, porque eu gosto de falar sobre arquitetura, eu gosto de vivenciar arquitetura. Então, para mim é sempre um prazer ficar falando, levantando esse assunto. Tá? E algumas dicas de site, porque muita gente perguntou sobre sites, né, como que a gente absorve arquitetura, descobre repertório e tudo mais. Primeira dica é de um site que sai completamente da vertente é, da arquitetura europeia, que é o Zenzala, que é um site que se foca na arquitetura africana, tá? Então, é um site angolano que foca na arquitetura africana. É, até hoje, todos os projetos que eu vi sendo postados são muito bons, são super interessantes e é muito legal a gente olhar é, com esse olhar diferenciado esse olhar diferente, né? uma arquitetura diferente em outras condições, tanto sociais como tecnológicas. Certo? Então, para quem perguntou sobre outros tipos de arquitetura, e é muito legal também reparar o seguinte: né? é legal na condição crítica, é muito mais fácil a gente achar a arquitetura. É europeia ou norte-americana. É mais difícil a gente estudar e encontrar outras arquiteturas de outros lugares. Então, tanto que vocês repararam que muito do que eu falei da minha experiência como formação, de fato, ela tem muita influência europeia, e né? também de outros arquitetos brasileiros e tudo mais. Só que tem uma influência europeia, principalmente pelo contexto que eu me formei. Então é muito recente a gente começar a contestar com mais força, né? com a força da rede social e tudo mais. É, exigindo essas outras influências, óbvio, é, tem muita gente numa área mais intelectual que já debatia muito isso, mas com a força da rede social é muito recente. E isso é muito legal, porque a gente começa a ter contato com esse tipo de site. Uma Outra dica para vocês: a revista Projeto, né? Para quem não sabe, ela migrou totalmente para o sistema para o sistema digital. Eu recomendo demais que vocês assinem, porque é muito barato e você tem acesso a todas as publicações da revista Projeto. Então ó, é 2,90, 2,99 assinatura. Pelo amor de Deus, né? Vai, você, todo mundo consegue fazer uma assinatura dessa. Eu acho que vale muito a pena porque apesar de a gente ter muitos sites de arquitetura e design que oferecem conteúdos gratuitos, é muito legal também a gente ter é, por exemplo, a Revista Projeto que tem conteúdo mais aprofundado e tem uma curadoria mais sofisticada. Porque às vezes tem vários sites que a gente frequenta, a gente acessa mesmo, não é? Por que não? A gente acessa vários sites, mas tem vários sites que tem uma quantidade enorme, mas não tem tanta qualidade assim. Então a gente gosta bastante, eu, particularmente, gosto bastante de acessar a Revista Projeto, eu assino. Eu juro também que a gente não está tá ganhando para fazer propaganda, não é? mas é porque a gente realmente acredita é, é nessa na qualidade que é oferecida aqui. Arquidei dispensa apresentações, todo mundo conhece. Mas uma coisa que eu acho que nem todo mundo conhece é que lá na aba Projetos a gente consegue vir em categorias. Então a gente usa as categorias do Arquidei para se aprofundar em alguns temas. por Porque não? É, tem gente perguntando a referências além desses sites. Enfim, a gente também tem que aproveitar alguns sites que já concentram um grande número de informações. É, para bem ou para mal. A tendência da tecnologia é ter lugares onde as informações são concentradas, não espalhadas. Eu não sei se vocês entendem o que eu quero dizer, mas, por exemplo, ninguém vai ficar numa rede social que tem 10 pessoas. Todo mundo vai preferir uma rede social que tenha um bilhão de pessoas, porque você quer encontrar seus amigos, né? você quer ser visto e tudo mais. Então vai ser comum a gente também olhar para sites que já têm um grande volume de projetos. E por que não o Pinterest de novo? Né? Por que não usar essas ferramentas? É, e para quem não quer ficar caçando coisas no Pinterest, a gente tem é, um painel no Cura, né, dedicado a referências, de vocês, é, a gente atualiza sempre que possível. Tem uma série de referências principalmente relacionadas à representação, da arquitetura. Então, se vocês quiserem seguir, depois vai lá. É, algumas dicas também de livros óbvio eu não vou falar sobre toda a minha biblioteca eu vou me é, eu vou sintetizar isso em duas dicas de livro primeira dica arquitetura contemporânea Paraguaia organizado pelo Goma porque é muito interessante porque é uma catalogação de arquitetura do nosso vizinho aqui né? então é muito legal. Tem outras publicações maravilhosas de arquiteturas latino-americanas, como a editora ARC lá do Chile, tem a Suma, é, a Plot na Argentina. Tem várias editoras muito boas é, é, dos nossos vizinhos aqui. Então eu recomendo que, também que vocês depois deem uma fuçada, que vale a pena ter contato com essas editoras. E principalmente uma dica é mais aqui para estudantes de arquitetura, tá? É, ou para estudantes até de designer que quiserem se aproximar mais de arquitetura. Esse livro, para mim, é um dos melhores livros que a gente pode ter contato na nossa formação, porque o Lições de Arquitetura ele aborda muita coisa interessante, como o tema da visão, a importância da visão, o que você vai ver, para onde você vai olhar, a questão do intervalo, conceito de intervalo, conceito de estrutura é, com, trabalhada com uns eixos estruturadores. Enfim, é um livro que tem muitos assuntos. Então, para quem é estudante, eu recomendo que você dê, mais, dê muito valor para esse livro quando você estiver tendo contato com ele na faculdade. Eu confesso que eu uso ele até hoje, tá bom? Então, eu gosto de citá-lo, eu gosto de buscá-lo como referência sempre que possível e sempre que necessário, tá bem? Enfim, gente, então ó, eu vou encerrar aqui a aula. Para quem tiver perguntas, pode lançar aí as perguntas no. No, no chatzinho aí, no, no YouTube. É, eu vou reforçando né, em todas as nossas aulas abertas a gente lança o cupom. Esse vai ser válido até o dia é, 31. A gente está em. É, até o dia 31. Então, aproveitem. Como eu disse, o Cura Inscape é por conta do curso que a gente atualizou no Cura. A gente está fazendo. Uma, a gente sempre que pode, é, a gente faz grandes atualizações né, no CURA. E aí, eu quero abrir agora para as perguntas. Eu vou pegar aqui algumas perguntas que já foram feitas, que eu já tinha separado lá no, no Instagram. Deixa eu ver aqui. Ó. É, referências fora da Europa, né? eu trouxe algumas delas, tem várias e várias. Eu acho que isso é um tema que eu também quero colocar lá no curadoria me aprofundar em outras, mas eu já trouxe algumas aqui para vocês. Perguntaram sobre croquis. Fotógrafos preferidos. Bom, eu acho que o Nelson Com é uma unanimidade, né? mas eu recomendaria, se vocês quiserem seguir perfis de fotógrafos brasileiros, eu recomendaria vocês seguirem o perfil do André Scarpa, tem o perfil também do Manuel Sá, que é muito bom. É, o Pedro Coque, Rafaela Neto, o, é, o Fernando Guerra é o fotógrafo português, também é muito bom. A Ana Mello também é uma fotógrafa incrível. Enfim, talvez tenha outros tantos, vários fotógrafos. Tem o Pedro que também, é muito bom. Tem vários fotógrafos muito legais. Os meus fotógrafos preferidos são o Nelson Com, é, o Elliot o enfim, e todos os da Agência Magnum de alguma forma. O Robert Capa também, eu gosto muito das fotos dele. Referências de pranchas. Gente, a referência de prancha, algumas dicas para vocês, olha só, referências de boas pranchas. Além do próprio Pinterest né, que a gente pode olhar, eu sugiro que vocês também vejam é, os resultados dos concursos que a gente organizou, os quatro resultados do Prêmio Cura. Todos os resultados estão lá no nosso site premiocura.com.br, como também tem o link lá para o Ark que aí ele armazenou os concursos anteriores também. No último concurso, a gente também fez uma exposição virtual, um passeio digital, o né? um passeio virtual com a ajuda das novas técnicas que a gente está incorporando é, nos novos cursos do CURA. Então eu sugiro que vocês dêem uma fuçada lá, que tem pranchas muito bonitas nesse último concurso, né? principalmente a prancha do vencedor e também das menções, tem umas menções com as pranchas muito bonitas. Então eu recomendo que vocês dêem uma olhada lá, tá certo? Então, prancha, se você tiver a liberdade de escolher o formato da prancha, se é na vertical ou na horizontal, Tenta é, meio que romper alguns paradigmas e estuda pranchas em formatos diferentes. Né? De repente, a é prancha quadrada, sei lá. Eu acho que vale a pena tentar estu estudar algumas outras possibilidades. Tem uma outra pergunta aqui: Quais livros não podem faltar na biblioteca? Essa é uma pergunta que daria para ficar uma hora falando, né? mas eu, eu já citei alguns deles. É, eu acho que uma dica: pega algum arquiteto, algum designer que você goste bastante. Investe nos livros deles. Eu acho que essa é uma, é uma grande dica que eu passo para vocês. Eu tenho todos do Renzo Piano, eu tenho alguns bons livros do Oscar Niemeyer, eu tenho os do Paulo Mendes da Rocha. O do Oscar Niemeyer, por exemplo, é bem, tem alguns livros, é, tem uns, alguns livros do Niemeyer que foram publicados na década de 50, 60, que são alguns poucos livros que têm realmente vários desenhos das obras. Então vale a pena ter esses livros que têm desenho e estudar o Niemeyer com atenção e tudo mais. É, óbvio, o livro da Lina Bobardi eu acho que é obrigatório ter. Tem vários livros muito bons, tem vários. Eu sou mais de projeto, então eu vou citar livros de projeto. Tá bom? Então, é, tem um, Eu gosto muito também dos livros da editora A mais T. Tem aquele The Public Chains que é incrível. Tem alguns livros, gente, que. Eu não vou lembrar agora algum, todos eles. Mas eu escrevi alguns artigos lá no curadoria, indicando alguns livros, como por exemplo é, livros de desenho urbano e assim por diante. Alguém me perguntou aqui no, no YouTube qual livro do Paulo Mendes da Rocha você indica. Eu indico aqueles dois mais básicos, aquele volume 1 e volume 2, que é o Paulo Mendes da Rocha, obra completa, é, que é aquele de capa que tem o, o, a cobertura do ginásio do Paulistano na capa. E o outro que tem a maquete, se eu não me engano, é o volume 1, um, né? que tem a, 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 o Clube Paulistano na capa. É um livro cinza, a foto em preto e branco. E o outro que eu indicaria do Paulo Mendes é aquele, o segundo volume, que tem a capa, se eu não me engano, é a maquete é, dos museus lá da USP. É a maquete do, do local original onde eles seriam implantados. É o do Lelé, também eu acho muito interessante, não é ter, com certeza enfim os grandes arquitetos brasileiros a gente tem que ter né? como eu disse o do Artigas obviamente tentar entender também o raciocínio desses arquitetos vai ser muito importante para gente a compreensão do raciocínio é também é muito legal e uma dica também de vida além de você tentar ter os livros desses arquitetos eu sugiro você sempre que possível procurar no YouTube vídeos sobre esses arquitetos tem vídeos muito legais tem um vídeo do Artigas falando como ele pensou o projeto da USP, que é incrível é maravilhoso o documentário do Artigas também é incrível. O documentário do Artigas, inclusive, está é, lá no Amazon Prime. Eu recomendo demais que vocês assistam. Está lá no Amazon Prime. É, deixa eu ver, tem vários livros. Eu poderia ficar falando vários. Tem alguns livros. Só, só para dar uma dica de livro conceitual de arquitetura. Eu gosto muito do Dicionário Metápolis de Arquitetura Avançada que é um livro de conceitos, é um dicionário de conceitos arquitetônicos. Tá? Enfim, isso é um tema bem profundo, dá para ficar falando muito tempo aqui sobre livro. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Olha só, teve gente perguntando qual a melhor forma de organizar seu próprio repertório para não se perder. Olha, eu tenho a seguinte dica: eu já tentei usar aplicativos dedicados à coletânea de repertório. Mas eu não me dei muito bem, sendo bem sincero. Por quê? Porque às vezes você. Enfim, eu prefiro usar aplicativos que eu uso no cotidiano, essa que é a verdade. Então, por exemplo, Instagram é uma coisa que eu uso bastante. Então, eu salvo as coisas no Instagram. É, Pinterest é uma coisa que eu uso, então eu salvo as coisas no Pinterest. Às vezes eu dou print na tela e jogo numa pastinha do do meu celular, sabe? Então é uma forma, porque também o repertório tem coisas que você vai querer revisitar, então, por exemplo, uma paleta de cores que eu achei bonita. Salva lá no Pinterest, você sabe que ela vai estar tá lá ou você salva no seu Instagram, você sabe que vai estar tá lá. É, mas eu não, eu, eu não sei, se você lida bem com algum aplicativo dedicado a isso, tudo bem? Eu não lido. Eu prefiro aplicativos que eu já uso no cotidiano. E também tem uma outra questão sobre repertório é que tem algumas questões que a gente vai absorver, que não é nem para a gente ficar revisitando muito conceitual, é, é, conscientemente. Tem algumas coisas que a gente vai revisitar de forma meio inconsciente. Eu vou ser muito sincero com vocês: às vezes é, a gente projeta alguma coisa e daí fica pronto tal, e daí eu estou fuçando algum site de arquitetura, alguma revista. Eu vejo o projeto e falo: Meu Deus do céu, eu, eu, eu me senti copiando a pessoa só que eu nem lembrava do projeto. sabe? Então, às vezes é de forma inconsciente então às vezes até legal quando fica lá no, no fundo da memória ele vem num lapso tal e a gente usa tá então nem todas as referências a gente vai usar de forma consciente algumas sim outras não tá então então eu acho que não precisa ficar fritando sobre a organização do repertório não é, mas às vezes vai ser muito legal a gente memorizar e ter muita facilidade de lembrar sobre fornecedores, aonde a gente vai indicar coisas, especificar elementos, materiais, isso sim é legal estar tá bem catalogado, que é, é, com relação à especificação mais direta. Aí sim, eu recomendo que vocês tenham tudo muito organizadinho. Então. É, se vocês vão ter uma pasta de fornecedores. Eu sempre recomendo que vocês usem elementos... É, vão aproveitar a tecnologia. Né? Então, usem elementos que vocês consigam fazer uma busca. Então, dá um find lá no arquivo. Então, tem gente que usa a planilha de Excel. É, a gente no, no escritório no Cura está migrando para um aplicativo chamado Notion. É, escreve Notion. Então... A gente está experimentando, a gente está vendo que ele dá para dá fazer tudo. Então, tem muita gente usando também para armazenar repertório nele. Tá? Então, eu sugiro que vocês deem uma fuçada, talvez valha a pena. Porque aí você consegue criar hiperlinks, de repente você coloca o contato do seu fornecedor e assim por diante. Ah, tem tem gente perguntando sobre filme, cinema. É, é, naquele é, naquele artigo, né, eu já falei, dei uma dica para vocês darem uma olhada, mas... Recentemente, né, se fosse falar sobre fotografia, uma das séries que mais me chamou a atenção sobre fotografia, história, sobre complexidade foi Dark, porque ele tem uma fotografia maravilhosa, é muito bonita a série. Então para quem não assistiu ou cansou na primeira temporada que pode acontecer porque a primeira temporada é um pouco lenta, assiste até o final, porque vale a pena porque aliás para quem gosta do tema, quem gosta de umas aspirações aí de eu não vou dar spoiler, porque qualquer informação que eu der, eu acho que eu vou dar spoiler, mas para quem gosta de uma trama é, mais sofisticada e profunda, que relacione mistério com ciência, fica a dica. Mas é um filme, é uma série que tem uma fotografia maravilhosa. Deixa eu ver aqui outras dicas. Sites, eu já, já dei uma série de dicas. Processo de busca por repertório. Né? Eu acho que meio que combina a condição de livros, referências. É, sempre que possível... É, eu... assim, O que é importante vocês repararem? Nem tudo está na internet, tá bom? A gente ainda precisa acessar livros. Tá? então se você não tiver, óbvio que agora na pandemia tudo vai ficar mais difícil, mas se você não está com dinheiro para ficar investindo em livro tal, tenta usufruir da biblioteca da... que você tiver disponível, vai na biblioteca pública, vai na biblioteca da sua faculdade, se você ainda estiver estudando, eu na faculdade usava muito a biblioteca, sem brincadeira, eu acho que eu passava metade do tempo, que eu... metade do tempo que eu passei na faculdade eu passei na biblioteca, principalmente quando eu não estava é, estagiando ou então eu tinha um tempo livre. Eu usava muito a biblioteca, porque de fato eu via algumas publicações estrangeiras, você vê aquelas revistas japonesas maravilhosas que você não vai ter condição de assinar porque você não é de família rica tal. Então você tem que usufruir disso de alguma forma. Então é legal você ter acesso e você sugar tudo aquilo. Então eu folhei muita revista, eu folhei muito livro, eu folhei demais, eu folhei o mesmo. Às vezes eu nem leio tanto... Quando eu estou na biblioteca, quando eu estou rápido, nem leio tanto o texto. Mas eu vou folheando para absorver, obviamente. Quando eu tiver tempo, eu vou lá e dou uma lida no projeto, para entender o que se passa. tá? Mas na condição de projeto a gente tem que absorver até de uma forma mais imagética mesmo, porque é mais rápido. Obviamente, conceitualmente também. Né? A gente também tem que ler sobre o projeto. Deixa eu ver aqui outras perguntas. Tem gente perguntando como referenciar algumas obras sem parecer cópias. É, como eu mostrei até na aula, né, quando a gente olha é, alguns elementos, a gente tem que absorver a inteligência da obra. Então, por exemplo, quando a gente olha para o Sanaa, as obras dele, claramente tem uma influência a partir dos Oscar Niemeyer, a partir do Toyoito. mas não são cópias. Mas por que que não são cópias? A partir, mesmo por mais que a gente perceba uma referência explícita a gente percebe que não é uma cópia porque eles absorveram a inteligência do espaço, eles perceberam a construção da atmosfera que o Niemeyer tentou. Então, por exemplo, se você pegar a marquise do Birapuera, principalmente naquele trecho que tem um recorte, que as árvores brotam naquele vazio recortado, né? se você comparar com o Rolex Complex Center, lá, aquele é, do Sana'a, você vai perceber uma referência explícita e direta, mas não é uma cópia. Porque ele absorveu a construção espacial. Então, não é uma condição da imagem, ele absorveu e replicou uma condição do espaço. Então, isso que é interessante. Materialidades brasileiras, eu já falei algumas. Né? Deixa eu ver catálogo. Tem gente perguntando de catálogo, é um pouco complexo né? falar sobre catálogo, referência de projetos minimalistas. Eu acho que assim um minimo... referência minimalista nada melhor do que o John Paulson ou o Mies van der Rohe. Na minha opinião, ninguém, é... ninguém no mundo ainda superou o Mies van der Rohe. Mas isso é uma questão de opinião né? com relação a esse contexto do minimalismo. E para quem gosta de minimalismo mesmo, é... ou seja, até da... Minimalismo é uma expressão artística, né? que aí a gente meio que foi absorvendo e foi colocando até para uma questão de vivência, de ter menos... É, então desde escolhas de estética De design e tudo mais Então Eu recomendaria até seguir o Instagram Do Saint Studio Que é um, é um estúdio de moda Mas eles sempre postam algumas coisas muito legais Relacionadas Até relacionando arquitetura e design de, de moda Eu acho bem legal Eles desenharam um cabide, é maravilhoso, é lindo Então quando a gente fala sobre o mínimo né, A gente fala sobre o minimalismo, a gente tem que entender A condição do mínimo necessário e aí, a gente tem que fazer uma reflexão muito interessante. O que é o mínimo necessário para você? Faz um tempo que eu decidi que eu quero ter poucas roupas, poucas variações. Eu prefiro ter poucas roupas e boas, de onde eu saiba a origem delas e tudo mais, do que ter 50 mil peças de roupa é, feitas a partir de trabalho escravo. Então, enfim, isso também tem a ver com a questão de vida, a escolha de vida que a gente faz. É, deixa eu ver. Tinha uma pergunta aqui que eu, que eu achava maravilhosa, que eu até falei que era pergunta de um milhão de dólares. né? Dicas de como traduzir repertórios de alto padrão para obra com orçamento popular. Essa é a grande pergunta, porque aqui uma coisa que. Lembra quando eu falei para vocês sobre aquela alegoria da, da caverna é, do Platão? Que quando a, às vezes a gente olha uma coisa, a gente acha que é, mas aí a gente começa a perceber que não é bem assim. Assim, quando a gente vê alguns projetos publicados e aí está lá no texto de arquitetura falando ah, é um projeto muito simples e tal, se você for muito atento, alguns desses projetos até podem ter uma condição mais simples mesmo, um orçamento mais reduzido, mas tem muito projeto publicado que quando você percebe o simples, na verdade não é muito simples não. Repara na luminária, repara no mobiliário. Então você vai ver que a luminária é uma luminária de uma marca que a gente sabe que é maravilhosa, só que é uma luminária que custa uma fortuna. sabe? Então, como que a gente pega isso? Né? Que às vezes a gente olha uma coisa simples, aí você vai orçar a obra, sai mais caro do que se você fizesse uma coisa cheia de rococó comprada lá numa loja é, de, mais popular é, da periferia. Né? Então, é, essa condição. Eu acho que na minha opinião é tentar traduzir a espacialidade a gente construir uma condição espacial interessante porque uma obra de alto padrão na verdade qual que é a nossa condição de construtores de espaço a gente tem que construir espaços de qualidade o espaço é composto por vazio a gente habita o vazio então se o vazio for bom o espaço interno for bom os espaços generosos forem bons o projeto vai ser bom. Porque o vazio é de graça. Óbvio. Aí, para você fechar o vazio, que a gente tem que avaliar as condições reais. Então, por exemplo, a gente sabe que o sistema construtivo mais fácil é, da gente utilizar é a laje é, treliçada, né? a laje pré-treliçada. Qualquer depósito de periferia vende, entrega rapidinho, o operário, é, mesmo sem grandes formações, vai lá e constrói. Então, a gente vai ter que... Não vai fazer a obra em laje maciça, por exemplo. É, ou então elementos da caixilharia. Caixilho é sempre muito caro, né? se a gente for ver proporcionalmente. Então, ao invés de usar um caixilho de alumínio, e se a gente usar um, um vidro Blindex sem o é, um montante? Se for possível, acaba sendo mais barato que o caixilho, que é o caixilho que encarece. A gente sabe que aquele caixilho que desliza, por exemplo, as obras, não é segredo nenhum que as obras do Isai, não é, tem um orçamento mais com, compatível com a sofisticação. Que o arquiteto oferece, né? com o detalhamento sofisticado que ele oferece. Então, aquele cachilho do Isai vai ter um orçamento compatível. Né? Então, a gente, consegue, a gente sabe que a gente não vai conseguir replicar aquilo é, numa obra de orçamento popular, mas a gente tem que ter o compromisso de fazer boas aberturas, de ter uma boa iluminação. Então, como eu disse para vocês, de repente a gente compensa com uma caixilharia mais simples, mas tendo uma qualidade espacial interessante. É, então a gente também tem que tomar cuidado com aquele argumento do simples que aí você vai ver que tem um piso de ladrilho hidráulico que custa trezentos reais metro quadrado então para quem é, trabalha com orçamento mais popular sabe que piso a trezentos reais metro quadrado é inviável em algumas condições sociais então a gente vai ter que correr para um revestimento de dez reais metro quadrado trinta reais metro quadrado um cimento queimado bem feito e assim por diante e o cimento queimado bem feito em orçamento popular é entre 35 e 70 reais por metro quadrado executado. Não vai ser um cimento queimado ou um granilite de centenas de reais por metro quadrado. Né? Então, é, essa condição é interessante. Então, por isso que eu falo para vocês. É legal a gente também ter uma noção real daquilo que a gente está olhando quando a gente vê um projeto. Tá? Você quer deixar o bloco aparente? Legal, é uma estratégia interessante. Mas você vai ver que aquele bloco para ficar aparente não é um bloco... Simples, não é um bloco comum, é um bloco que já é mais caro, que é feito para ficar parente. Então vai indo, né? a, a, a realidade é um pouco diferente é, daquilo que a gente vê em algumas publicações. Tá? Então é sempre legal a gente ter também esse, esse repertório é, a partir de orçamento. Então tem fabricante de Cobogó que vai cobrar um valor X, tem um fabricante que vai cobrar 5X, tem um fabricante de luminária que vai cobrar 5X, tem um fabricante que vai cobrar 10X. Legal ficar ligado com relação a isso, mas a grande questão é a espacialidade. Tá? Eu acho que a grande missão da condição de arquitetos é a espacialidade que a gente vai criar. Óbvio, é, os elementos construtivos, ah, se a gente vai fazer um mobiliário, vai ser um MDF simplesinho, levinho, com uma fórmica que daqui um ano a porta já vai estar tá desmontando, ou o, vai ser. eu vou explicar para o cliente que vale a pena investir num móvel em compensado naval, que ele vai durar muito mais, ele não vai ter tanta preocupação. E aí ele vai ter mais segurança. Enfim, eu acho que também a questão do orçamento é, tem que ser trabalhada dentro da realidade da pessoa naquele momento. Tá certo? Enfim, esse é um assunto bem complexo. Mas eu, eu sempre acho legal a gente ficar atento à realidade. Porque às vezes o, o, o simples, o discurso do simples, não é tão simples assim. Essa que é a verdade. E para quem já trabalha com obra e tudo mais, fica a dica para vocês, ó... É, quem é, não, nunca trabalhou com obra, na verdade, fica uma dica que é tentem trabalhar com obra. Se aproximem de quem trabalha com obra. Tentem criar esse repertório de obra, porque é muito diferente a arquitetura é, de projeto, a arquitetura de prancheta, para quem nunca é, acompanhou obra e para quem já acompanhou obra. O seu, a sua forma de desenhar muda, a sua forma de é, pensar o projeto muda. Você sabe que aquele caixilho embutido e tudo mais. É, na obra só vai ser executada se for feita por uma super incorporadora caríssima com um custo de obra de sete mil reais o metro quadrado 12 mil reais o metro quadrado se for uma obra de orçamento, é, orçamento popular em São Paulo o orçamento popular é, é relativo né vai de mil e tantos a R$ mil reais o metro quadrado, até um pouco menos na verdade né mas não se constrói nada em São Paulo com menos de dois mil reais o metro quadrado a partir de uma determinada classe social a gente sabe que dois mil reais o metro quadrado não vai dar para fazer caixilho embutido não vai dar para fazer muita coisa que a gente vê aí projeto que se diz simples tá bom então pela experiência que a gente passa por obra sempre tentem entender o processo que aconteceu tá até para você questionar e contestar um projeto ou questionar e contestar uma obra Tentem sempre entender o processo, tá? Porque às vezes o cliente muda, a construtora muda, e aí quem fica mal visto na fita aí é o arquiteto, sendo que a culpa não é dele, tá bom? Deixa eu ver. É, tem gente perguntando aqui como não cair em modismos e manter a originalidade. Não é? Olha, é, a gente tem, sempre tem, tem que buscar elementos atemporais, na minha, na minha opinião, não é? porque é muito chato aquela coisa que se desgasta. Acho que todo mundo que está ouvindo sabe o que é obsolescência programada, não é? que é aquela condição da, da. Tem até um documentário que fala sobre isso. Né? Então, só para explicar rapidamente: a lâmpada poderia durar para sempre, só que por uma questão da indústria ter que gerar consumo, ela estraga, porque senão a indústria vai à falência. Não é? Então, essa é uma diferença entre, por exemplo, produtos feitos na época é, da União Soviética, que tinham elementos lá que. Estão ligados até hoje versus elementos de uma sociedade baseada no, no consumo né? Então isso é uma coisa que todo mundo sabe. todo mundo já passou nervoso com impressora e assim por diante. E também tem uma outra coisa que nem todo mundo sabe que é a obsolescência perceptiva. A obsolescência per perceptiva vamos imaginar o carro, vai. O carro que é uma coisa que é, felizmente, acho que a, as gerações mais recentes, Estão perdendo o fetiche pelo carro. Né? Mas o carro, ele é aquela coisa que você passou cinco anos, você já olha e já percebe: hum, esse carro é velho. Passou 10 anos, hum, esse carro é muito velho. Passou 20 anos, você olha para o carro você pensa que o carro é um, é um. Eu não quero aquilo na minha frente. Né? Então, a obsolescência perceptiva é, ela envolve um assunto que é: você percebe um elemento, você sabe que ele não está estragado, mas alguma coisa na sua cabeça faz com que você rejeite ele certo então é uma obsolescência meio que criada pela, pela questão até do design né? Porque, ou seja você lança um design atualizado como quem diz isso aqui é novo e aquilo que tudo que está para trás é velho ou seja o mercado faz você rejeitar tudo que é velho tá então o modismo até na arquitetura e no design usam disso. Né? Então a gente tem que tomar muito cuidado. E é por isso que, por exemplo, nós, na condição de arquitetos e designers, a gente sabe olhar um prédio da década de 50 e perceber valor nele. Uma pessoa mais leiga não sabe fazer isso. Uma pessoa ela vai achar um prédio velho. sabe Não vai dar valor para a espacialidade nem nada disso. Então, é interessante a gente perceber que a gente tem que buscar esses elementos mais atemporais. Então. É, piso de madeira, piso de taquinho, eu sei que não é para o orçamento popular, né? mas piso de madeira é atemporal, é agradável. Você está no quarto, pisar descalço, pisar na sala e assim por diante. Então teve um movimento de muita gente tirar até piso de madeira e colocar porcelanato que, enfim, é, é, é puramente isso. É um modismo maluco. Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado com relação a isso. Então com relação a manter a originalidade... Eu também não sou muito dessa expectativa de que a gente vai inventar a roda todo dia. Então, em alguns momentos a gente vai meio que estar tá num contexto. Né? A gente também está sempre num contexto, é, num contexto é, social que a gente rebate é, o que a, a nossa sociedade está promovendo. Então, é legal a gente também ficar de olho em artistas. Eu acho que é interessante a gente ficar de olho na vanguarda. Então, até aproveitando uma dica aí que tem gente perguntando de dicas de Instagram. E pegando essa pergunta sobre as referências, tem um pessoal que é impressionante como sempre produz coisas novas, que é o Nietzsche Arquitetos. Que o Nietzsche ele sempre tem coisas novas de arquitetura muito interessantes e também de design, né? de, de comunicação visual, que são maravilhosos. Né? Então, é uma equipe muito versátil, sempre tem coisas muito interessantes e novas que eu recomendo que vocês sigam. eles. Tem vários, tem tanto perfil no Instagram legal... Eu podia fazer um artigo só sobre perfis de Instagram. Acho que eu vou fazer, porque eu acho que eu não vou conseguir lembrar de todos agora. Não. Tá? Deixa eu ver repertório na construção. Como usar o repertório? Deixa eu ver. Ah, deixa eu ver. Eu acho que as outras perguntas estão meio que se repetindo nesse, nesse assunto. Não sei se alguém tem mais alguma pergunta. Mas eu acho que é isso, né, gente? É, eu acho que as outras perguntas são bem parecidas com tudo isso que eu já falei. Bom, gente, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. É, se vocês conhecem alguém que perdeu a aula, avisa que a aula vai ficar salva lá na nossa aba Curadoria do site, cursocura.com.br. Vai na aba Curadoria, então vai ficar salva lá a aula. Então, se vocês quiserem rever alguma coisa, também vocês podem acessar. Aproveita o cupom de desconto né, do Cura, a gente sempre lança nas aulas abertas, sempre que possível. É, e agora, só para reforçar, a gente está com essa nova ferramenta que a gente acrescentou no Cura. Então, sempre que a gente achar alguma coisa nova, a gente sempre vai acrescentar no Cura, ao invés de abrir um curso novo, a gente acrescenta nesse curso. E daí os nossos alunos sempre vão se manter atualizados, certo? Então, é isso, espero que tenham gostado. E boa noite para vocês, e boa vida, e bom qualquer coisa que vocês vão fazer agora.